Estamos já entrando com a segunda música de trabalho, que é o Quero Te Encontrar, uma música que o pessoal já conhece, que era do Claudinho, é do Claudinho Buchecha, né? Quero te encontrar, quero te amar, você pra mim é tudo, minha terra. Sucesso. Uma grande homenagem foi, e caiu legal. Uma que eu gosto mesmo é aquela na chuva, no campo, como é o nome dessa música? Na rua, na chuva, no campo, na cidade. Tem uma fase maravilhosa que eu lembro disso duas vezes, né? Porque primeiro, essa música era do Da Fé, não? É do Hildon. Do Hildon. Onde está esse Hildon? O Hildon, ele voltou, depois do sucesso dessa música, ele voltou a fazer shows, aí vai gravar discos. Foi estão fazendo uma turnê aí por vários estados brasileiros, enfim, vocês estão saindo daqui. A gente faz Varginha e depois a gente continua aqui essa big turnê pelo interior de São Paulo. Lembrando ainda vai que em Varginha tem uma participação especial do ET. É verdade. Grande Bruno. Obrigado. Prazer, felicidade pra vocês, tá maravilhoso. Eu vou bater um papo informal com eles, porque essa rapaziada não envelhece nunca. Valeu. Grande Jorge, o homem polivalente nos instrumentos. Isso mesmo, é isso aí. Bacana. Paula Toller, eu sou o Paulo Leone e você já foi Leone um dia. Eu não. Não? Mas tinha um Leone na banda? Tinha, mas saiu. Tá certo. Um beijo, querido. Um beijo grande. Obrigada. Um beijo pra Sônia.